Oi, pessoal, tudo bem? Eu me chamo Vanessa Oliveira. Esse aqui é um canal de moda e costura. Hoje eu vou trazer para vocês um short envelope. Eu já ensinei esse short aqui no canal, só que eu ensinei ele com cos e com zíper invisível. Dessa vez eu vou trazer para vocês uma proposta mais para iniciante. Então eu vou trazer com elástico, bem mais fácil de fazer, tá? Então eu gostaria de pedir para vocês não deixarem de se inscrever, de acionar o sininho, clicar em gostei. Se gostarem do vídeo, tá? Espero que vocês gostem, entendam o passo a passo. Qualquer dúvida, deixa aqui embaixo pra mim, tá bom? Então, vamos aprender a fazer esse shortinho envelope de elástico? Vem comigo. Bom, vocês vão pegar um shortinho que vocês têm em casa. Pode ser jeans, se preferência de cintura alta e que fique justinho em vocês, tá? Coloquem mais ou menos os quatro dedos acima. Se for de cintura alta, pode colocar esses quatro dedos acima. E coloquem quatro dedos da lateral para poder cortar. Eu também desci quatro dedos para ficar bem compridinho esse short. Assim. Essa é a parte da frente. Agora eu vou cortar a parte das costas. Para poder cortar a parte das costas, eu vou primeiro posicionar esse short da maneira que eu mostro na imagem. Eu vou embutir uma lateral do short por dentro da outra. Ó. Como eu mostro na imagem, eu tô mostrando bem devagar o que eu tô fazendo com short jeans. Qualquer um tem short jeans, a maioria das pessoas tem short jeans em casa. Quem não quiser usar um short jeans, pode usar, como eu já falei, um shortinho comum. Bom. Agora, vou medir 20 centímetros da lateral desse short, posicionando da maneira que eu mostrei, e vou cortar. Essa é a parte das costas do short. Então, eu vou cortar ela 20 centímetros a mais. É isso mesmo, 20 centímetros a mais. Vai ficar bem mais largo. Vou posicionar quatro dedos acima da parte de cima do short jeans e vou cortar. Estou mostrando que eu estou me guiando pelo gavião das costas, ó. Vou cortar o gavião das costas, da parte das costas, e em seguida vou cortar reto. Assim. Então, aí eu tenho a parte das costas, tá vendo? Que ela ficou bem mais larga que a parte da frente, porque eu dei 20 centímetros a mais na lateral. Bom, agora eu vou pegar essa parte das costas e vou colocar 20 centímetros adentro, vou posicionar e vou cortar com a tesoura fazendo uma curva. 20 centímetros para dentro eu começo a fazer essa curva. Agora, na parte da frente, eu vou posicionar 10 centímetros adentro e vou fazer a mesma curva. Na parte da frente, assim. 10 centímetros adentro, eu fiz essa curvinha. Feito isso, eu vou começar a pensar na costura agora. Então, eu vou pegar a parte das costas, vou posicionar costas com costas e vou costurar o gavião ou o gancho da parte das costas. E também costuro frente com frente, gancho, parte frente. Depois de costurar, eu vou ter esse resultado aí. As costas que estão bem grandes, só costuradas pelo gavião ou pelo gancho, né? E a parte da frente. Agora eu vou unir a parte da frente com a parte das costas, costurando aquela parte que fica entre as pernas, aquela parte de baixo. Assim. Depois de costurar, vou ter esse resultado aí, ó. Então, eu uni a parte da frente com a parte das costas, somente costurando aquela partezinha de baixo. E vou ter esse resultado. Bom, agora eu vou mostrar como vai ficar esse short, ó. Vou dobrar o lado esquerdo. Vocês já vão começar a enxergar como é que vai ficar a montagem desse short. Vou fazer a mesma dobra do lado direito. Assim. Esse aí é o transpasse, né? Então, eu já tô mostrando mais ou menos como é que vai ficar esse short. Então, eu vou pegar agora um viés de cetim, comprado em armarinho, já que eu tô costurando seda, né? E eu vou costurar esse viés todinho, contornando toda a parte lateral, parte de baixo, de um lado até o outro, tanto do lado direito quanto do lado esquerdo. Vou, então, costurar esse viés em toda essa parte que eu tô mostrando. E na outra parte também. A única parte que eu não costuro viés é a parte de cima do short, que é a parte da cintura. Essa parte eu não coloco viés, mas o resto eu vou colocar em todo o short. Então, eu vou vir
posicionando o tecido da maneira que eu mostro, pelo avesso. Vou abrir o viés que eu comprei a metro, preto, para combinar, e vou costurar ele ao redor, em toda a parte que eu mostrei anteriormente. Vai costurando. E a gente vai ter esse resultado aí. Viés ainda não tá pronto, eu só costurei ele, ainda tá aberto. E agora eu vou mostrar para vocês. Atenção aí, ó. Agora sim que eu vou costurar ele e vou para que ele fique todo fechadinho direitinho. O resultado é esse, vai ficar assim, o viés já colocado. Observe que ele ficou embutido, ele foi posicionado pro lado de fora, o que dá beleza ao short. E eu praticamente já tenho esse short bem adiantado e agora eu vou me preocupar em posicionar o transpasse certinho no short, para eu poder começar a posicionar os alfinetes e eu saber certinho aonde eu vou passar o zigue-zague na parte de cima. Então agora eu vou vir os alfinetes, vou posicionar certinho esse transpasse, vou pegar um alfinete e vou começar a marcar com o alfinete para segurar esse transpasse e em seguida eu vou passar no zigue-zague, tá? Então vamos lá, vamos pegando o alfinete, vamos colocando para poder posicionar certinho o transpasse. Lembrando que o transpasse é mais ou menos uns 20 centímetros, tá, gente? Pra ficar bem seguro esse short, não ficar abrindo, né? Ó. Vou dar a mesma distância do gavião e vou posicionar o outro lado do transpasse do mesmo jeito, pegando o alfinete e posicionando certinho. Assim. E agora eu vou pegar essa parte de cintura e vou passar tudo no zigue-zague. Vamos passar tudo no zigue-zague. Bom, agora vou passar tudo no zigue-zague. Depois de passar, vou ter esse resultado. Após passar tudo no zigue-zague, costurar tudo no zigue-zague, né? Vou ter esse resultado aí. E em seguida, eu vou começar a dobrar a parte de cima para já posicionar o pedaço que vai passar o elástico na cintura. Então, eu já vou posicionando ele, colocando alfinetes ao redor de toda a cintura, para eu poder marcar certinho aonde eu vou costurar. Para eu deixar, deixando sempre um espacinho largo, que eu vou posicionar aí por dentro um elástico largo. Vou passar por dentro desse espaço aí que eu estou deixando um elástico largo, então é importante. Eu vim com os alfinetes primeiro para saber certinho onde eu vou costurar. Então, isso vai ser feito ao redor de toda a cintura do short. Dobro, dobro novamente e marco com o alfinete. Feito isso, eu vou ter esse resultado. Agora, eu vou costurar tudo. E vou deixar só um espacinho para poder passar o elástico. Mostrando que eu estou costurando, observem bem. Estou dando uma distância boa entre a parte de cima do short e a costura para poder passar um elástico largo. Agora, eu vou pegar um friso de cabelo ou um grampo de cabelo, vou enfiar no elástico. Esse elástico eu já medi na minha cintura, tá? Então, tem que medir na cintura antes de colocar ele no short, para não ficar apertado ou ficar folgado demais, é importante medir ele. E agora, eu pego um grampo de cabelo, posiciono no elástico e começo a passar por dentro, na parte de cintura. Isso, assim. Bom, depois de costurar, depois de passar todo, a gente vai ter esse resultado aí. Agora a gente vai costurar um elástico no outro. Depois de costurado, vai ficar assim. Eu vou embutir todo esse elástico para dentro do short. E a gente vai ter praticamente esse short pronto. A gente já vai ver ele praticamente pronto. Agora eu vou pegar um retângulo, uma faixa bem comprida que eu cortei, mais ou menos de 10 centímetros de altura por 75 de largura. E vou costurar ela todinha. Só vou deixar um espacinho aí, gente, para poder desvirar essa faixa. O resto é costurada, ela tem que ser toda costurada, como eu mostro na imagem. Depois de costurar ela toda e deixar somente um espacinho para poder desvirar, eu vou com a mão mesmo, vou desvirar ela, porque ela é larga. Vou desvirando ela toda, porque ela vai servir para dar aquele nozinho, aquele efeito bonitinho na frente do short. Aí,
gente desvira de um lado, desvira do outro lado, e praticamente a gente vai ver essa faixa pronta. E eu vou, por último, dobrá-la ao meio e vou mostrar certinho onde vocês vão costurar, fazendo uma costura reforçada aí no meio do short. E é isso, tá pronto esse shortinho lindo. Obrigada por assistir, espero que vocês tenham gostado. Até a próxima!